você tá inerte? Isso é foto ou é selfie? Que é isso? Oh, foto e selfie é a mesma coisa, só em a boba mesmo, né? É imagem, é vídeo ou é selfie? Hã? Selfie? Imagem? Vídeo? Como você consegue fazer isso, Fih? Me dá piscadinha ainda. Diz que são as piscadinhas beijo, né? Que vocês mandam pros humanos. É verdade? Quer mandar algum recado? Vou mandar um oi pro pessoal? O que você acha? Não? Uma miadinha? Um miau? Não? Pode encerrar?